Há um belo este momento, e com amor ele só teu será. E tudo leva o vento, porque o melhor da vida é já, é já, é já. Olá, seja bem-vindo à Sala Vazia. A minha convidada de hoje nasceu na cidade das Sete Colinas. Cresceu a cantar que o povo é quem mais ordena e só há liberdade a sério quando houver a liberdade de mudar e decidir, que tanto se mudam os tempos como as vontades. Perguntou ao vento se há sempre alguém que diz não, até que o inteligente mandou acabar a canção. Acredita que a cantiga é uma arma e depois do adeus, os índios da meia praia fazem um coro de primavera. Estudou no Liceu Camões e atualmente ensina história nesta casa. A melhor forma de dar as boas-vindas à minha convidada é à nossa maneira. Professora Sissi, abracinho! Abracinho! Pronto, e fica filmado. Já não é mal. Já não, já demos um abracinho. Já ficou para a história. Bom dia! Bom dia! À vozinha! Pois? Qual é o seu atual estado de espírito? Neste momento, da época do ano ou no dia exato em que estamos? Na época. Na época do ano que atravessamos, acho que é possível confessar que é uma reta final de ciclo, é já começar a viver uma certa efeito de despedida dos alunos que acompanhei nesta grande etapa, que fizeram périplo de mais de 2 anos de trabalho comigo e, portanto, de alguma nostalgia começa a instalar-se perante esse facto. Apega-se muito aos seus meninos? Apego, mas também sei desligar-me deles para sobreviver. Isto é, nas horas em que não estou exatamente a trabalhar para eles, com eles. Vamos voltar atrás aos seus tempos de estudante. Como é que foi estudar no Camões? Como é que era o Camões dos seus tempos de estudante? Estudava-se bastante, mas o tempo divide-se em duas partes por óbvia imposição histórica, não é? Digamos que há o Pátio Norte e o estudo que nessa época era feito com vigilância dos comportamentos. A época em que abrimos o desdobramento feminino a partir de 71 e 72, reitorado Sérgio Correia, que recebe as alunas com alguma crueldade no discurso, invocando que está a abrir um liceu masculino e, portanto, a fazermos um favor. O viver nesse gineceu, que foi o Pátio Norte, durante 3 anos, e depois o separador, que é o 25 de Abril, esse gente instantâneo que nos traz à mistura de pessoas e de experiências e que torna o liceu quase de um dia para o outro, sim, de um dia para o outro, de um liceu meramente masculino para um liceu de misturas de rapazes e raparigas e de temas e de debates. É a minha vida aqui na escola divide-se nesse separador histórico essencial. O que é que recorda com mais saudades dos seus tempos? Numa ou noutra situação, são diferentes, portanto, as memórias são muito diferentes, não é? Não posso recordar da mesma maneira. Recordo todo o ambiente e todos os episódios do antes, da época do desdobramento feminino. Recordo situações em sala de aula, mas recordo muito como as raparigas estrategicamente acabaram por se encontrar em grandes jogos no Pátio Norte, faziam jogos de equipas monstruosas de ringue e descarregavam ali um pouco e muito as energias acumuladas inerentes à sua própria juventude. E depois recordo muito o período que tem a ver com o pós-25 de Abril e, em especial, o tempo vivido em torno das aulas do professor Alberto Ferreira. Recordo isso. Reconhece essa fotografia? Reconheço essa fotografia. Quem foi o professor Alberto Ferreira? O professor Alberto Ferreira foi um antifascista, ao mesmo tempo intelectual, escritor, estudioso da literatura, filósofo,
e que vem aqui para a escola em estado de graça, depois da liberdade, depois de ter estado preso, e apaixona-se por nós por ele. Está nessa fotografia um grande amigo que perdeu a vida na rua, numa manifestação, que é o Zé Jorge, ali em cima. E estão todos aqueles que eu recordo e que às vezes ainda revejo, todos à volta da figura de Alberto Ferreira, que aí também acusa a sua felicidade, esse toque de graça que foi estar ao pé de nós e promover com muita intensidade a leitura e o debate das ideias, não a destruição. Foi esse o maior ensinamento? Foi uma espécie de consubstanciação do PREC, como ele deve ser revisto, não por um período de maldades e de destruição abusivas, mas um período em que imperou a paixão, o gosto pelo aprender e a necessidade imperiosa de debater ideias. Foi isso. Que memórias é que tem do reitor? Uma figura que, embora distante, estava sempre pronta a aparecer a qualquer esquina que dominava da escola. Portanto, um indivíduo que assustava, um indivíduo que instaurou um clima de medo, e isso é inegável, não é possível branquear isso, e que, portanto, é por aí que faz o seu par com a situação de regime. Não vou discutir se era boa pessoa, se era má pessoa, porque não foi por aí que o conheci. Conheci-o como instituição, como pessoa que impunha aqui um conjunto de regras, impunha mesmo, não havia fuga nenhuma possível. Pormenor vai ao ponto de fazer sair as raparigas 10 minutos depois da saída dos rapazes, isto para exemplificar que o reitor tem para mim uma autoria, que é a autoria da separação sexista, embora os liceus fossem masculinos e femininos à época. Aqui, além disso se verificar, disto ser um liceu masculino e nós temos que estar separados dos rapazes, a forma como isso é interpretado no reitorado de Sérgio Correia é uma forma especialmente cruel. Tem a ver, por exemplo, com a vigilância constante do corredor que separava os dois pátios por dois funcionários em cada ponta. Nem sequer espreitar. Isso tudo junto, esse cotidiano, torna aquilo que é lei geral e que a gente pode descartar daqui, ao mesmo tempo fazer retornar um espaço que tratou do assunto de uma forma muito rigorosa, demasiado à letra. Qual é o seu lema de vida? O meu lema de vida é um dia chegar a ser boa professora. O que é que a fez, ser professora? Primeiro, era para ser outras coisas quaisquer. Como, por exemplo? Como, por exemplo, ter jeito para design e ter-se posto na hipótese de fazer um curso de belas artes, o ter imenso jeito para ginástica rítmica, porque fui, durante muitos anos, fui aluna e pertencia às classes do Sporting, com o professor Reis Pinto. Portanto, eu tinha uma carreira de ginasta. E depois deu-se o 25 de Abril e fui parar um curso de História porque queria perceber isto tudo. Foi um bocado fruto das circunstâncias da minha geração, tinha 15 anos. E então, ao fazer o curso de História, alguém me falou de uma possibilidade de trabalhar para a Guiné. Nem tinha já o diploma, ainda não tinha o diploma, digo, e fui para a Guiné trabalhar como professora, para ter a experiência toda inteira relacionada com a cooperação. Acabei por me apaixonar pela profissão de uma forma quase espontânea. O que é que encontrou na Guiné? Encontrei os extremos. Muito o idílico, o poder estar em praias com macacos e coqueiros, em estado de boa selvagem, neste caso de boa selvagem. E encontrei o pior da crueldade que nós aqui nunca enfrentamos, como seja, por exemplo, ver pessoas a borrar à minha frente, crianças inclusas. Esses extremos vivi-os. Vou ler aqui uma coisa que provavelmente vai reconhecer.
vez um país onde, entre o mar e a guerra, vivia o mais infeliz dos povos à beira terra. Era uma vez o país onde o pão era contado, onde quem tinha a raiz tinha o fruto arrecadado, onde quem tinha o dinheiro tinha o operário algemado, onde suava o ceifeiro que dormia com o gado, onde tossia o mineiro em aljustrela ajustado, onde morria primeiro quem nascia desgraçado. Ora, passou-se, porém, que dentro de um povo escravo, alguém que lhe queira bem um dia plantou um cravo. Era a semente da esperança, feita de força e vontade. Era ainda uma criança, mas já era a liberdade. Posta a semente do cravo, começou a floração, do capitão ao soldado, do soldado ao capitão. Foi então que o povo armado percebeu qual a razão porque o povo despojado lhe punha as armas na mão. Pois também ele, humilhado em sua própria grandeza, era soldado forçado contra a pátria portuguesa. Era preso e exilado no seu próprio país, muitas vezes estrangulado pelos generais senis. Porque a força bem pré contra a posição contrária nunca oprima nem persegue. É a força revolucionária. Foi então que Abril abriu as portas da claridade e a nossa gente invadiu a sua própria cidade. Disse a primeira palavra de madrugada serena, um poeta cantava, o povo é quem mais ordena. Foi esta força viril que antes de quebrar e torcer, que em 25 de Abril fez Portugal renascer. Porém, cantar é ternura, escrever constrói a liberdade, e não há coisa mais pura do que dizer a liberdade. Dai ao povo o que é do povo, pois o mar não tem patrões. Não havia estado novo nos poemas de Camões. Havia sim a lonjura e uma vela desfraldada, para levar a ternura à distância imaginada. No Minho com pés de linho, no Alentejo com pão, no Ribatejo com vinho, na Beira com requeijão. E trocando as voltas à alvira da produção, no Alentejo bolotas, no Algarve maçapão. Vindimas no Alto Douro, tomates em azeitão, azeite da cor do ouro, que é verde ao pé do fundão, e fica amarelo puro nos campos de Baleizão. Quando a terra for do povo, o povo deita-lhe a mão. É isto a reforma agrária em sua própria expressão, a maneira mais primária de todos, de que nós temos um quinhão, semente proletária da nossa revolução. Quem a fez era soldado, homem novo capitão, mas também tinha a seu lado muitos homens na prisão. Na frente de todos nós, povo soberano e total, que ao mesmo tempo é a voz e o braço de Portugal. Agora que já floriu a esperança da nossa terra, as portas que Abril abriu, nunca mais ninguém as cerra. Reconhece? Não. As portas que Abril abriu, José Carlos Aires dos Santos. Ah, sim. Eu ia apostar em José Carlos Aires dos Santos porque tenho memória de um conjunto de poemas deles, mas a memória mistura-os, e esse, como está tão na íntegra, pude hesitar. Isto é só um excerto, porque este poema tem 16 minutos. Pois. O que é que... Que significado é que teve para si toda esta mudança e que ainda tem hoje? É preciso dizer-se que há uma circunstância do destino, fala-se assim, pode falar-se assim, na medida em que eu tinha supesado a hipótese de militar clandestinamente no movimento estudantil e estava a supesar na altura em que tinha um contacto para recrutamento, estava a supesar na altura a possibilidade de ser presa e de até que ponto é que tinha resistência à prisão. E foi... Tinha marcado a reunião para o recrutamento e dá-se o 25 de Abril. Tem um significado, portanto, começa logo por aí. O significado começa logo pela vida dentro, portanto, a vida que segue um curso já é liberdade e, como tal, nem sequer vou comentar, porque isso toda a gente percebe. Tem um significado, eu diria, total. Um significado porque livrou a vida, em dois períodos, dois percursos absolutamente distintos, não é? O que me parece interessante é que, mesmo antes e mesmo depois do 25 de Abril, o estado de espírito que tinha e que partilhava com os outros era um estado de graça e de paixão. O estado atual em que me movo é de alguma ausência disso. Acusa isso, a ausência da paixão e a impossibilidade de entrarmos em estado de graça. Ao contrário, é uma época de
de queda de aspectos, de queda de conquistas uma a uma que se está a viver, e portanto não é um momento de grande felicidade aquele que eu posso hoje, por comparação com o outro período, comparar. No dia 29 de março de 1974, estava a ouvir rádio. Estava. Lembra-se? Lembro-me perfeitamente que estava a ouvir através do programa Limite. Na altura foi quem transmitiu, naquela madrugada de 25 de Abril, transmitiu a segunda senha. Foi a partir da Rádio Renascença, logo a partir desse programa, que eu ouvia todas as noites, e dou com a reportagem do Canto Livre do Coliseu. Estranhei muito que aquilo tivesse passado à censura. Estranhei muito. Mas já havia, porque eu tinha contactos, até a partir de pessoas aqui conhecidas na escola. Estou-me a lembrar da minha grande amiga Fátima Rolo Duarte, na época, e eu poder frequentar a casa dela, o pai dele, pai deles, dela e dos irmãos, tinha, era jornalista e tinha contactos com os capitães e com o que se estava a passar. Nós prevíamos qualquer coisa, não estávamos propriamente numa zona de ignorância. Tínhamos essa felicidade de pertencer à muito curta percentagem da população que tinha acesso a um conjunto de informações antes do 25 de Abril. Informações ao nível intelectual, ao nível de escapar à censura e do próprio movimento. A gente soube da Revolução ao mesmo tempo que ele estava a sair, em que as tropas estavam a sair dos quartéis, através dos jornalistas. Pertencíamos, ao fim e ao cabo, uma espécie de elite que pôde preparar-se para o que vinha. De uma forma não javarda. Não javarda. O que é que recorda desse concerto? Lembra-se? Do concerto, em concreto, lembro-me. Lembro-me de reconhecer cada um daqueles que eu ouvia às escondidas. Olha o Adriano, olha o Fanhais, olha o Zé Afonso. Estão a falar? Mas como é que eles estão a falar se até os discos deles eu tenho comprado às escondidas? Aquilo soou-me logo, é muito estranho, mas ao mesmo tempo as pessoas que ouviram, como eu ouvi, já soou a celebração. Já soou a celebração. Foi um encontro mesmo muito importante. Ouviu as duas senhas na rádio? Ouvi e acompanhei tudo, sim. Pois... O que é que sentiu quando ouviu a primeira senha? Não senti nada. O que senti mais forte foi quando comecei a ouvir as reportagens em direto, que agora estão a ser reabilitadas como documentos históricos, do Alvela e, sobretudo, do Adelino Gomes, que foram com microfones, a par dos Eduardes Gageiros e dos Carlos Gis, foram retirando as fotografias fundamentais do dia e do percurso todo inteiro. Muito importante toda a recolha áudio. Essa seguia toda. Portanto, eu assisti em direto, por exemplo, à saída dos presos políticos, porque estava na rádio e era quase tudo passado em direto, a acompanhar em tempo real os passos da Revolução. Segui-se tudo. Entre a rua e a rádio. Portanto, essas nós, no ano passado, quando fizemos aquele trabalho de 25 de Abril, acabámos por aproveitar. Mas estão a ser reabilitadas muitas mais este ano. Sim. Foi ao lado do carro? Não, não cheguei a passar, porque os meus pais não me deixaram sair àquela hora. Como é que foi regressar ao Camões depois de tantos anos fora? Porque foi professora, foi a sua vida. E depois regressa ao Camões. Como é que foi chegar aqui? Não foi assim. Não foi? Foi ainda melhor. Primeiro regressei ao Camões enquanto encarregado de educação. Por cá a minha filha. Primata. Pronto. E depois, quando ela está a entrar no 12º ano, concorro para aqui, conseguindo uma vaga. Uma vaga. E então, isso foi um momento essencial da minha vida, foi regressar aqui. Considero hoje, sim, que foi. Foi muito comovente. Viveu, como é que viveu a estadia da sua filha no Camões? Com muita felicidade. Porque ainda por cima, descobri, através de um teste que tive que assinar, enquanto encarregada de educação, descobri que alguém que era professor de filosofia dela era meu amigo de infância, professor Jorge Estrada. E descobri, olha que engraçado, ainda por cima és aluna do Jorge Estrada. Esses episódios foram todos constituindo, e outros que eu não conto aqui, coleções que são,
que são tesourinhos não deprimentos, ao contrário. São. Depois o regressar tem muito a ver com o revivenciar o espaço. O espaço Ventura Terra, que isto é. Eu acho que o Liceu Camões tem para todos nós essa particularidade de quando cá regressamos de uma forma ou de outra, que é o reconhecimento do espaço ao pormenor e o entrar aqui estar tal e qual como o deixamos. Isso está a acontecer ou acontece a qualquer um dos que cá regressam, independentemente de virem cá dar aulas ou vir a uma sessão qualquer de cinema ou de debate, todos nós temos mais ou menos essa atitude. E o único comentário geral é que os plátanos cresceram. Exatamente. Porque eram cortados meticulosamente todos os segundos períodos para terceiros. Aí havia esse fator que hoje à distância podemos ler, que é o fator Servo-Correia, o disciplinador que vai ao ponto de não deixar escapar um plátano. Ele tinha essa configuração também. Qual é a figura histórica que mais admira? A figura histórica que eu mais admiro? Boa piada. Não chega a dar. Porquê? Porque além de ser muito bonito, admiro no sentido de ter possibilidade de ter feito uma carreira como ministro da Economia instaladíssimo no regime que lhe dava tudo, Cuba. Era ministro da Economia. Mas depois ao primeiro take, Che Guevara estava a conduzir um trator. E acaba por dizer ao Fidel que não, isto não é a minha vida. Estar no poder é sentado demais. E volta à selva, à floresta, e vai fazer com outros guerrilheiros o seu percurso na América Latina para ser assassinado. Aí até é morto. Foi exposto, foi maltratado. E mesmo morto, continuou bonito. Muito bonito no sentido literal. Admiro por isso. Admiro outras figuras. Gosto de Bobby Kennedy, sei lá. Gosto do João II. Gosto do Dom Dinis. Acho muito interessante o percurso do Humberto Delgado. Tenho admiração muito profunda por pessoas vivas que já têm algum papel na nossa história. Okay. Gosto muito de António Nova, gosto muito de Mariano Gago, que foi lá há pouco tempo. Gosto muito dessas pessoas e recuso-me a dizer que os portugueses que estão vivos e governam ou querem estar no poder hoje em dia são todos iguais. Não. São bastante diferentes da imagem que se quer passar. Muitas figuras muito importantes. António Arnoux, que não sendo da minha cor, é o criador do Serviço Nacional de Saúde. Essas pessoas Eu guardo, coleciono, costumo. Não tenho assim uma personagem histórica. Mas depois tenho, por exemplo, o professor Reis Pinto, sendo membro do Sporting, que é o meu clube, é um formador nacional de uma juventude que vai inaugurar outra etapa na educação física. Há tanta gente quase incomum. Que nós esquecemos em prol das grandes figuras que ofuscam, sei lá, gosto de quem mais? Gosto de António Lobo Antunes. Gosto de o ver escrever na varanda. Gosto de o ver escrever na varanda. Dom de Mor, porque sou vizinha dele. São personagens que já pertencem à nossa história e que estão vivas, não é? Pois as que desapareceram, acho que citei assim um bom grupo e gosto, das que não citei nenhuma mulher. Isso é mau, não é? Devia-me lembrar de alguma mulher. Mulheres é que eu... Isto agora não estava preparado e é muito traiçoeiro, mas... Mulheres é que eu acho, além do clássico Maria Lamas... Não estou a ver, mas vou lembrar-me daqui a bocadinho. Qual é a figura histórica que mais desprezas? Desprezo, Salazar e Hitler. Não desprezo. Desprezar é diferente. Que mais... Acho que cujas avós nunca deviam ter nascido. Aquelas avós nunca deviam ter nascido. Sim. É muito perfeccionista? Não. A não ser para com a profissão. Já é bastante. Gosta de se rir? Acho fundamental, porque senão morro. Gosta de se rir de si próprio? Sim. Muito.
acho imensa graça a certas coisas que fazes. O que é suspeito, porque isso pode ser um efeito qualquer de narcisismo escondido. E então? Vamos ver aqui uma coisinha que já foi, que já fizemos há algum tempo. Que é E o quê? pode não fazer sentido nenhum, mas tem, pelo menos eu de recordar este momento, farto-me de rir. É já, é já, é já. Da cultura à ciência, do desporto à política, a família Camilena é cada vez maior. Contudo, as condições que neste momento o edifício oferece não são aceitáveis. Viste? Desculpe. Já não vou conseguir fazer isto. Não são aceitáveis. Muito bom, eu estou a tentar. Angela, isto é galhardo, já estou suavinho. Vá. Não queremos, nós queremos. Oh, pá, não te rias, não, Não, coisa mas... nem eu nem tu. Este teve graça. Isto foi Mas no... agora não me estou a portar assim. Só... Como portar assim? Isto aqui foi no... Quando, a seguir à gala, nós estivemos a gravar um vídeo promocional para que as pessoas ligassem para o número de valor acrescentado que conseguimos. Conseguimos ter. Conseguimos o apoio da PT. E gravámos um vídeo promocional em que estávamos aqui nesta biblioteca, eu, a professora Cecília e a professora Ângela Lopes, a gravar isto. Só que a professora Cecília parou umas 50 vezes, pelo menos. Mas este não sou o único, não Não, não é um. sou. Como é que lida com os seus problemas? Quais problemas? No geral. E lido num primeiro momento muito mal, acuso o toque da moça que as coisas me estão a fazer, e depois a minha grande preocupação e a perseguição que faço à coisa é no sentido de resolver. Só descanso no dia em que a tiver resolvida. É assim que funciona. Não consigo dormir bem com os problemas ao lado. Não durmo com problemas. Não sabe bem. Se pudesse mudar alguma coisa em si, o que é que mudava? Aí há tantas coisas, pá. Isso mudava. O quê? Mas como? Isso é tão vago. Mudava certas atitudes que no início da carreira não percebia que eram tão agressivas. Mudava, suavizava mais aquilo que hoje em dia já consigo fazer, suavizava mais a relação com os alunos. Não era tão exigente, não era tão ríspida, a meio de alguns comentários, talvez isso. Sim, talvez isso. Mas não mudava. Não estou arrependida dos passados ou das posições que tomei. Ou, não tenho esse, não sou, não tenho muito perfil de arrependida. Isso não tenho. Por isso não estava quase nada. Continua a fazer yoga. Não. Mas gostava de. Gostava. Porquê é que deixou? Porque não tenho dinheiro para pagar o ginásio. Gosta de fazer passeios a pé? Não. Não gosto nada de andar a pé. Tenho aqui uma fotografia de um passeio Não, mas seu. esses gostam. Esses têm uma cobertura de chocolate. Quer dizer, falando a sério, isso são passeios que têm a ver com conteúdos e que têm a ver com observação e contemplação que cada vez devemos mais cultivar. Isso é outra coisa. Não são aquelas caminhadas que o pessoal gosta de fazer até à Serra da Estrela e voltar para se sentir. Isso acho que cansa-me tanto. Só a imagem de ter que ir a pé e voltar de um sítio qualquer. Agora, fazer qualquer coisa, vou. Isso está no meu perfil e calço. É uma nuvem. Recorda algum passeio pedestres com. Ai, recordo quase todos os passeios e encontros que fizemos. Todos os passeios recordo todos os passeios que tenho feito com o professor Francisco, a guiar, ainda um último que ele fez agora, a mostrar balas cravadas nas colunas do Terreiro do Paço. É um exemplo solto. Estou-me a lembrar de uma abertura de ano letivo aqui na escola com o passeio de barco. Passeios mesmo. E Entre depois outros outros. que eu não posso dizer porque são privados demais. Estou a brincar. Comigo. Mas fala, Em pergunta-me jogo do coisas mais barco. concretas. Eu pergunto-lhe tudo. É menina para ir a um jogo do Sporting? Ai, vou muitas vezes. Adoro. Gosta de. Ver futebol ao vivo, gosto muito. Grita pelo seu Sporting? Normalmente quando estou no estádio estou muito calada. Muito paralítica mesmo. Fico paralítica, assim paralítica.
mas sou mais efusiva quando vejo sentada no sofá. Aí sou a única que fica na sala, todos os homens vão para a cozinha fazer um jantar e se o Sporting perde, ainda levam uma tareia com os tachos. É verdade. Vê se alguém acredita nisto. O que é uma pena, porque a professora Cici cozinha muito bem, sem dúvida. Não. Eu comi arroz a saber a pipoca. A pipoca é uma coisa inédita. É só arroz frito. E hambúrgueres com sementes de sésamo. E hambúrgueres com sementes. É verdade. Por acaso já faz uma história toda essa culinária partilhada. Toda esta culinária. Toca-se. Vai. Não, sem dúvida que eu adoro. Recíproco. E lembro-me, não, lembro-me particularmente de uma frase muito ternurenta que me disse no jantar de Natal do 2013. Ops. Ops. Andava eu lavado em lágrimas porque era o meu último jantar de Natal no Camões. E a professora Cici abraça-se a mim e diz-me: "Oh bebê, não chores, eu vou-te levar para casa e vou-te fazer festinhas como faço à minha gata." Transformei-me, portanto, num pequeno animal de estimação. Nada disso. Foi ternura mesmo. Eu sei. Portanto, como é que viveu a maternidade? A maternidade, mais tarde possível. Muito bem, muito bem. Gostou de estar grávida? Gostei. Tudo isso. Foram duas gravidezes calmas? Calmas, ou... desejadas, normalíssimas. Partos ainda mais normais, irritantemente normais. Apanhei um humano. Não tenho dificuldade em ter filhos. O pior veio depois. Quer dizer, a complicação não é a maternidade, mas são as histórias que depois os filhos engendram na sua própria história de vida. Sim. Isso sim. É difícil ser mãe? É. É difícil ser mãe. E acha que é difícil ser seu filho? Ou não. Porquê? Porque eu dou muito espaço de liberdade aos filhos. Até às vezes demais. Outras vezes de menos, tenho dias. Mas acho que não. Não, que eles têm a possibilidade de esquecer de mim. Portanto, não sou... Uma das coisas que é difícil no ser mãe é o saber estar, é o saber acompanhar, mas não estar em cima nem deixar a criatura que é teu filho ou tua filha ficar demasiadamente debaixo das tuas asas de mãe de galinha. Se eu, mas também, por outro lado, dar muita liberdade pode significar nem sequer reparar que a criatura não tem por comer. Portanto, há ali um meio termo entre o ser vigilante e o ser capaz de dar liberdade aos filhos, que é um equilíbrio que eu procuro muito. Não me faz sofrer, faz-me pensar. É fácil viver consigo? Não. Mas não é fácil viver com ninguém. É fácil viver com alguém. Diz-me lá quem é. Se houver uma pessoa fácil, diz-me quem é para eu partilhar a casa. Não. Não é fácil viver com ninguém. Não é fácil viver com ninguém. Há pessoas que são insuportáveis e há pessoas... Agora, há aqui um domínio que é o domínio das afinidades, que se aplica ao viver, aplica ao trabalhar, aplica ao fazer amor, aplica-se a tudo, que é a afinidade. Tem que haver uma afinidade até de pele para viver, para estar, para... Tem. Há esse fator. Nós não conseguimos gostar de toda a gente realmente. Naquilo que já começa a ser o teu círculo, a tua casa, o teu ninho, aí já tem que haver uma convergência de afinidades. Porque se, por exemplo, vamos dar um exemplo muito ridículo. Se houver um homem que me apareça de piugas brancas, eu sei à partida que ele não tem a possibilidade de viver comigo. É verdade. É uma imagem como outra qualquer. É uma imagem que encontra em qualquer... Por causa do pido. Não, por causa dos homens de piugas brancas. Tão somente. E que eu agora lembrava-me do pido em cueca. O pido em cuecas. Daquela nossa brilhante fotografia. Daquela fotografia. Que nos pode proporcionar uma tese. Não há uma tese. Uma ideia, que é a ideia do povo português no dia em que podia tê-los assassinado todos. E houve uma... E tem passado agora nestes dois dias um programa em duas peças, chamado Os Últimos Dias da PIDE, e acaba por se descobrir
que houve duas ordens distintas para o assalto dos militares à sede, sendo que havia um PIDE que já era espinolista. Era para ter havido uma transição dentro do próprio golpe do 25 de Abril, está-se a descobrir, com indícios históricos e documentais, ou testemunhais, que havia dentro do golpe outro golpe espinolista. Uma das partes desse golpe espinolista significava recuperar toda a PIDE e torná-la uma polícia nova. O que é que foi? Não estou a explicar bem. E, portanto, isto para dizer que no meio daquelas ordens e contra-ordens há pelotões distintos que estão a assaltar a PIDE. E eles começam a fugir. Ao começarem a fugir, estão a ser protegidos por militares, porque as ordens não são claras e há sempre divergências nessa matéria, ao longo da madrugada para o dia 26. E quando o PIDE, morrem pessoas, aí eles começam a disparar, e quando o PIDE é descoberto já em fuga, descobre-se que tem uma pistola nas cuecas. O pessoal que estava no meio daquela coisa toda e não conseguia alcançar os PIDES, eu tenho a ideia que deve ter olhado para aquela fotografia, para aquele PIDE, e pensado assim: bem, já que não podemos chacinar-los, linchá-los, melhor é tornarmos os PIDES os nossos pequenos palhaços. E rimos todos daquela figura triste do PIDE em cuecas, que ele é emblemático. Tem um bocado a ver com a opção do português: vamos para a festa ou vamos para o linchamento? E ele fez de palhaço para a festa. Voltando ao viver consigo, uhum, vamos ver aqui uma coisa. Outra. É já, é já, é já. Surpresa, mãe. Resolvi contar uma história. Uma vez eu ia para a natação ao sábado, a minha mãe levava-me à natação todos os sábados de manhã. E um certo dia entrámos no café antes da natação e eu entalei-me numa porta de alumínio e achava que o meu dedo ia cair. E entrei em pânico, a chorar, era uma criança, deitei a chorar. E a minha mãe, com toda a calma do mundo, pediu um café e eu continuava a chorar, a pensar: a minha mãe não gosta de mim. Entretanto, fomos ao hospital, ficou tudo bem, o meu dedo ficou excelente e ainda fui à natação. Porquê que eu decidi contar esta história? Porque acho que foi uma das coisas mais importantes que a minha mãe me ensinou, que é: as coisas podem estar muito mal, temos que manter a calma e vão-se resolver. E ela é uma pessoa assim, quando há um problema, é a pessoa que arranja soluções e anda para a frente e não desiste. Curiosamente, ao mesmo tempo, é a pessoa mais pessimista que eu conheço. Não sei como é que as duas coisas podem ser possíveis. Olha, a minha também decidiu vir dar um beijinho. Não sei como é que é possível ser uma pessoa pessimista e ao mesmo tempo tão corajosa e lutadora, mas tenta não perder essa parte, pelo menos a parte boa, a parte do pessimismo às vezes. Não fazia mal um bocadinho de otimismo, mas pronto. E queria dizer-te que toda a gente tem imensa admiração e imenso carinho por ti. Todos os teus amigos, os teus alunos, os teus colegas, eu sei disso. E eu, obviamente. E por isso é que também estou a gravar este vídeo. Um beijinho. Foi uma grande surpresa. Isto era aquela parte em que eu devia chorar. Não era? Mas eu consigo ter suficiente disciplina para evitar isso. Vamos lá chorar. Sim. De uma maneira ou de outra, a gente chora sempre. De comoção. Não, é verdade, ela tem razão. Ela tem razão e ela é, de alguma forma, uma versão melhorada de mim. Portanto, não... Eu operei. Um upgrade sem pessimismo. Eu acho que o pessimismo funciona para mim como forma de defesa. Eu não criar demasiadas expectativas porque é sempre conveniente ter um plano B se as coisas correrem mal. É só por aí. Um pouco a responder: ah, que maldade, vou espancá-la quando chegar a casa. Até porque a sua filha vive consigo e tudo, portanto. Ah, não vive. Espancá-la. Mas. Não tenho muito comentário a fazer àquilo que ela diz. Agora,
essa unanimidade das pessoas gostarem de mim, terem admiração por mim, eu não acredito muito. Acho que é algo exagerado. Mas acha que quando... sente que quando as pessoas gostam, que gostam a sério? Sim. Uma coisa que eu devia tratar em terapia é uma coisa que trago desde muito pequenina, que é quase um desejo impossível de achar que toda a gente... não é que toda a gente devia gostar de mim, mas que há pessoas que eu gostaria imenso que gostassem de mim. E não gostam. Eu não gostava que gostassem. É sempre a incompletude que joga nesse universo que a minha filha coloca tão abstrato. O que é que mais gosta de ensinar? Qual é a matéria que mais gosta de ensinar? A matéria, o tema, está de novo. Talvez, nesta altura, varia muito. Posso-me apaixonar por um tema de Idade Média, mas é mais... Se fôssemos contabilizar, talvez o Estado Novo e o próprio pré, sim. Sendo que falar da sua experiência e falar não. Da forma como... Não é por aí. Ou não refere isso? Não, tem a ver com a paixão que tenho pelos temas, não exatamente por os ter vivido. Não exatamente. Mas não sei, é uma questão a pôr-se, a pensar. Será que eu tenho as memórias que me permitem entrar pela matéria do Estado Novo de uma forma mais narrativa, ou historial, ou experiencial, pessoal? Não sei. É uma questão que não tenho a certeza. Ainda não discuti para mim mesmo. Que projetos é que vai abraçar nos próximos tempos? Projetos? Estou em crise existencial. Gostaria de continuar a trabalhar fora da regra absoluta de preparação dos alunos para o exame. Isso é uma questão premente, essencial. Porque o ensino da própria história afunilou. Porque o modelo do exame, tudo trabalha para que as pessoas estudem de uma forma antiga, que é a forma... Como é que sabe dizer isto? Que não é do desenvolver das ideias, que é o de saber as datas, os nomes e o próprio modelo de exame conduziu as pessoas para um ensino da história mais fechado, menos polémico, mais tradicionalista, mais naquilo que a pedagogia concerne, não é? O que é que me perguntaste? Quais são os futuros projetos? Os projetos? Portanto, e eu não gosto agora muito da palavra projeto, porque ela gastou-se muito, mas talvez não. Estou neste momento a decidir o que fazer nesse particular, que é nesse geral. Se vou fazer como os outros e confinar-me num trabalho mais fechado e mais direcionado para as avaliações sumativas, se vou continuar a perder. Se vou continuar a investir em trabalhos de processo, de fundo, de ensinar os alunos a pesquisar, de os pôr em contacto com os historiadores, como está a acontecer, se não. Estou numa crise existencial neste momento. Deixa-me dizer que os seus alunos que tiveram que entregar um trabalho na semana passada, salvo erro, também estiveram em crise existencial. E então, que moral é que vamos tirar disso juntos? Eu acho que é positiva, porque eles normalmente, enquanto fazem, queixam-se, mas depois o feedback é positivo. Queixam-se muito, entram em zona de sofrimento, tudo isso me está a levar à crise que te estou a referir agora. Não sei se estou, porque pode haver um aluno ou mesmo um encarregado de educação que se vê para mim, porque é que a senhora está a exigir isto a criaturas que ainda estão num secundário, quando eles vão viver isso só daqui a um ano? Esta questão pode pôr-se. Eu estou em crise mesmo porque esta questão pode pôr-se. Mas a separação depois é completamente diferente. Porquê? Porque nós chegamos quando uma coisa é nós chegarmos à faculdade e... Ups, espera aí, o que é isto? Sim. Outra coisa é já trazermos uma bagagem. Ah? Acreditando eu que a bagagem que se traz e em que o sofrimento roda, ali um processo que tem um conjunto de etapas, não é? E há etapas em que a pessoa entra em confronto com o sofrimento, com o seu próprio sofrimento. Mas depois, logo a seguir, reconhece, isto são as pessoas em geral a falarem comigo, os alunos, reconhece que o sofrimento faz parte da excelência da aprendizagem, não é? Isso eu tenho esse feedback, tenho esse...
Mas até que ponto é que eu tenho o direito de ser eu a implementar esse processo já no final do secundário é que eu estou neste momento a ver. É preciso. Tenho estado a ouvir os alunos a esse tipo. O que é que faz nos seus tempos livres? Leio e, sobretudo, reúno-me muito com pessoas. Gosto de estar à mesa com as pessoas. Gosto de fazer, jogar às cartas, de fazer noitadas, sobretudo grandes conversas. E partilhar leituras e experiências, cinema, coisas que vimos, passeios que fizemos, peças que gostamos, cores que até são bonitas ali, mas feias acolá, tudo. E as pessoas, o capital mais precioso. Sempre estar com... Acho muita graça conhecer e estar com pessoas, aquelas que me interessam, nos interessam. Bem, já acabou? Ainda não. O que é que será que ele está a dizer? Tchan, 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 tchan. Ah, já sei o que é. É uma... É uma professora Sissi gigante. Mas isto está ao contrário. Eu sei. É uma professora Sissi de pernas para o ar. De pernas para o ar e gigante. Vou-lhe pedir que escreva aqui uma pequena mensagem. Para? Para ficar. Aonde? Na memória da sala vazia. Vou buscar uma caneta. Vamos contar o que a coisa oferece. Isto aqui nem consegue escrever-se nada. É só um pequeno depoimento. Ups. Ah, para? Para ficar na... Nós temos um arquivo com os vários documentos das nossas convidadas. Empresta-me uma coisa onde eu possa sentar. Pode escrever em cima do piano, que é a nossa parte. Espera, vamos lá. Entretanto, faz um like na nossa página do Facebook, em facebook.com/tvcamões. Podes também, já sabes, fazer a tua proposta. E também através da página do Facebook ou indo ao auditório falar com o Zé Alvega e fazer a tua proposta. Que escrever. Desculpa, e, e ter o teu programa na TV Camões. O que é que eu vou escrever agora? Ainda é para mostrar? Ainda é para mostrar. Então podemos fazer um corte a fingir que isto funciona. É pá, isto não escreve. Escreve. Foi a entrevista com a professora. Obrigada. Cecília Cunha. Até à próxima. Isto é o extra para lermos a mensagem da professora Sissi. E esta altura temos a professora Teresa Saborida a invadir a biblioteca. A invadir e depois para mim ao lado do busto. Também não tenho árvore, não iria ser galera, pois não. A professora Sissi com o cabelo verde ficava bem. Ficava mesmo bem. Ninguém fica bem com o cabelo verde. Gostou de ter a República a seu lado? Gostei, depois gostava de ver a figurinha. Rapaziada, são bem o que eu lhes digo. Gritem todos comigo. Oi? Viva a Sporting! Rapaziada, é Sporting. Imagina que eu sou do Benfica. Vitória será nossa. Viva a Sporting! Olha para isto, olha para isto. A pensadora. Temos esse momento. Eu já te eu aí gostar. Eu gosto muito disto. Um abraço a criada. Oi! Viva o Sporting! Está quase. E a professora Sissi toca piano e tudo? Não, não, não. Faz só assim. Fala francês. Em entrevista, mas sempre em vermelho. Em multidão. Em multidão. Ser fiel ao vivido. Sim. E abrir braços àqueles que queremos trazer connosco. Abracinho. Abracinho. Esta é muito boa. Nada de mal. Vá. E foi desta... Assim terminamos o extra da sala vazia. Sim, terminamos muito bem. Olha aqui a nossa companheira República. República, estás boa? Estás subindo a informação. Não, desculpa.